Mu, chegando aqui com mais um vídeo no canal. Desta vez, galera, trazendo aqui a gameplay de Human Fall Flat. Vamos conferir aqui o game. Bom, já estamos aqui no menu. Vamos dar play. Eu tô jogando aqui a versão de PS5, né? O Human Fall Flat, ele teve uma atualização gratuita aí para a versão de PS5. Vamos conferir o game aqui. Sempre tive curiosidade de jogar. Sempre vi, assim, gameplay dele, mas nunca joguei. Então tô trazendo aqui no canal só o início aqui de gameplay. A única coisa que eu vi aqui que já tá em inglês, né? Pensei que o jogo pelo menos aí tinha um português aqui e tal. Mas beleza, vamos conferir. O jogo parece ser simples, mas bem divertido pelo que eu vi, né? Então vamos lá, vamos conferir aqui. Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal e bora! Bom, já começamos aqui. Estamos caindo aqui com o nosso personagem meio louco aqui, mano. Tipo, parece aqueles bonequinhos de massinha, né? Mas é isso, vamos lá. Vamos conferir. Eu tinha visto recentemente lá o gameplay do... Ó, L2, R2 pra gente ativar isso aqui. A gente ativou? Ah, ativamos aqui, ó. Vamos aí. Ah, tá, tem que ficar segurando. Whenever you're lost or otherwise in despair, look around for such remotes. Once activated, they'll provide instructions ranging from not very helpful to totally useless. If there is no remote around you, you may return to initial despair, or you may start looking for ways to solve the puzzle instead. Beleza, pelo que eu entendi, quando a gente achar isso aqui é tipo como se fosse um controle remoto, né? E ele meio que dá a dica do que a gente tem que fazer na área que a gente tiver. Se a gente não tiver achando ali o que a gente tem que completar, né? A musiquinha aí parece que tá alta, não sei se tá... Não sei se tá muito alta, deixa eu dar uma baixadinha aqui. Bom, baixei um pouquinho ali o áudio do jogo. Acho que ficou melhor, pelo menos o áudio tava alto aqui pra caramba pra mim aqui no fone. Mas é isso, vamos conferir aqui. Só o início de gameplay mesmo, até porque esse jogo aqui a maioria da galera já conhece, né? E pelo que eu vi aqui, ó, tem um controle ali. Vamos lá, é meio que acho que esse início aqui é um tutorial. Então vamos aqui, vamos seguir, vamos aprender aqui os comandos básicos aqui do Human Fall Flat. They will run into every door they encounter. Bom, tem tipo um carinha ali que fica narrando, né? Mas vamos lá. Ah, tá, o nosso personagem tipo ali, chafarizinho, né? Só faltou a água ali, né? Meio que parece uma privada o negócio, mano. Mas é isso, vamos conferir aqui. Eu vou ficar quieto, galera. Não deixa de... Vou ficar quieto aqui, galera. Deixa o like aí no vídeo aí, se inscreva aí no canal, comente também. Se você tá jogando, já jogou aqui Human Fall Flat. Show. Ativamos aqui. Pelo menos eu tô usando o R2 aqui pra ativar as coisas, né? O gameplay... Os comandos são bem simples, né? Vamos lá, vamos ver o que a gente vai fazer aqui. Hand direction. As you may have noticed, you will reach for things that you're looking at. If you can't grab something or push a button, don't blame your hands, blame your head. You may need to look up to grab something that is high. And you will have to bend over to reach something that is on the floor. Don't worry, this is a safe place. They will reach high and bend low to achieve their goals.
and grab opportunities with both of their hands. Yet they can't fly and never will. E aí, pessoal, voltando aqui, vocês viram que eu dei uma caída ali uma hora, né? Que apertando o quadrado aqui, ó, ele cai. Ele morre apertando o quadrado. Depois ele tem que subir aqui apertando o L2 e R2 aqui, que são as mãos, né? Apertando junto aqui que ele volta a ficar em pé. Mas vocês viram ali, a gente abriu as portas e tal. Você vê que teve a porta ali que a gente tem que usar as duas mãos, né? Pra apertar os dois botões ali juntos. E é isso, vamos lá, vamos continuar aqui e aprendendo aqui nos comandos básicos aqui do Human Fall Flat. Thank you.
Bom, pessoal, já estamos aqui nessa terceira área, né? Vocês viram que a gente passou ali. Teve que movimentar ali os vagões de trens, né? Agora vamos aqui nessa terceira área, vamos ver. Ó, provavelmente tem um elevador ali, vamos ver o que a gente faz. E é isso. Aí passando essa terceira área aqui, provavelmente eu encerro o gameplay aqui pra vocês. Mas vamos continuar aqui, que tá legal, tá gostoso o jogo aqui, tô gostando. O jogo é simples, mas ele prende assim a atenção, né? Vamos lá, vamos continuar aqui mais um pouquinho. Bom, e aí, pessoal, a gente conseguiu passar ali, né, pela essa última sala, esse último puzzle, vamos colocar assim. Mas é isso, chegamos aqui numa área nova aqui, que parece ser uma área mais deserta, né, mas o cenário já mudou um pouquinho, mas é isso, eu vou ficando por aqui, acho que já deu pra entender aí como é que funciona, né, o Human Fall Flat, mais ou menos a mecânica do game, né. Que a intenção do vídeo é só trazer mesmo o início de gameplay, até porque esse jogo aqui já tem um tempo que saiu, todo mundo meio que já conhece, né? Meio que eu trouxe aqui só porque teve essa atualização aí para a versão de PS5 e para compartilhar aqui com vocês um pouco do início de gameplay do Human Fall Flat, beleza? Mas é isso, eu vou ficando por aqui. Se vocês quiserem ver mais alguma coisa do jogo aqui no canal, quiserem que eu faça alguma live zerando ele, sei lá, não sei se o jogo é longo, só comentar aí. Que a gente providencia mais pra frente, beleza? Mas é isso, deixa o like aí, se inscreva no canal, comente também, tamo junto, valeu e fui!